Tombamento de uma carreta na BR-369 movimentou o corpo de bombeiros e deixou um homem ferido. A cabine do caminhão ficou completamente destruída depois que o motorista acabou perdendo a direção nesta curva, aqui no contorno norte, na cidade de Ibiporã. Equipes da Polícia Rodoviária Estadual, do Corpo de Bombeiros e também da concessionária estiveram aqui, fizeram o impedimento aqui de uma das faixas para evitar que novos acidentes acontecessem. Agora, o incrível, né, é que neste caminhão, apesar do estrago que a gente vê ali, o motorista teve apenas um arranhão na mão e foi conduzido ao hospital sem risco de morte. Então, entrou a solicitação, né, da guarnição já anterior, né, aproximadamente 6h30 da manhã, né, e solicitando também a ambulância, que tinha uma vítima, né. Foi socorrida a vítima, levada ao hospital de Ibiporã, e a vítima está em estado, não está grave, está numa situação tranquila, né. E a gente não sabe exatamente o que aconteceu, estava chovendo mais ou menos nesse horário, já estava... Agora, a grande preocupação é porque esse caminhão, ele está carregado de combustível. Está carregado de combustível. Qual foi o procedimento adotado aqui pela equipe do bombeiro? A nossa parte foi a questão prevenção, né? Daí a equipe da Econorte, a equipe da empresa também estava no local, veio para o local, né? E no qual vocês viram também, foi feito aí o destombamento, né?